Sicredi, filho. Gente que coopera, claro, gente que coopera cresce. Olha só, senhoras e senhores, são 11 horas e 11 minutos aqui na Circulando Play, a nossa rádio de internet, tá bom? Olha só, tô aqui com o Daniel Romano, presidente do Clube Norte de Cambará, e com a Isabel Pucci, ela que é, tem um vozeirão, né? Ela que comanda os palcos aqui da nossa cidade com os espetáculos que vem apresentando. Ela também é promoter, filho. É verdade, ela também é promoter e está trazendo para Cambará vários eventos de alto nível. Nós vamos relembrar alguns deles aqui e, claro, fazer um convite muito especial para você, porque neste final de semana, tem evento. É isso mesmo? Dona Isabel Pucci, seja muito bem-vinda a esta casa. Bom dia a todos. Tudo bem? Tudo bem, tudo certinho. E você? Tudo jóia. Dani Romão. E aí, garotinho? Tudo certo, não? Bom dia, graças a Deus. Tudo certinho. Como é que anda as coisas lá no nosso glorioso Clube Norte? Opa, de ventos em poupas, graças a Deus. Reagindo bem, melhorando bem, tá? Voltou depois da pandemia, né? Pessoal curtindo a piscina. É. E tamo lá. A coisa está fluindo. Graças a Deus. Louvado seja, meu caro. Ô, Isabel, agora eu quero falar com você. Nós falei... Não exagerei, né? Não exagerei. Sei lá, hein? Enfermeira de raríssima grandeza. É? Verdade. Cantora especialista, um vozeirão, um furacão. De voz bonita. Bem, é ou não é? Verdade. Simpática, bela. Encanta as pessoas. Canta e encanta. Obrigada. É? Obrigada pelo carinho. Promoter é uma coisa que surgiu agora também, que eu tô vendo. Ah, sim. Não sei se eu me considero uma promoter. Eu sou promoter dos eventos de rock do clube, né? Sim. Dou, assim, uma voz pro público do rock aí. A gente ajuda na divulgação dos eventos do clube voltado ao rock, que eu tenho a galera aí, né? Então a gente ajuda certeza. Nesse... Virou nossa promotor do rock do clube. Né? Lógico, pô. Claro. E bom, você destacou aí, nós falamos, inclusive você tá com uma camiseta bonita aí do Rock in Norte, né? Sim. Foi lá que tudo começou? Foi. Foi através do Clube Norte desse aqui, ó, que aceitou a loucura. Daniel aceitou a loucura e tamo aí, vamos pra sexta edição esse ano, né, sexta Daniel? Sexta edição. Quiser, do Rock in Norte. Sexta edição? Sexta edição. Caramba! Uhum. Caramba, sensacional. Firme e forte, firme se Deus forte. Quiser. Já estamos programando, já, ela. Já tá tudo já. Esquematizando aí para agosto. Quem vai cantar esse ano? Já tem? Já vai antecipar ou não? Ou ainda não? Estamos negociando. Estamos querendo trazer coisa boa aí de novo. É. Muito bem. Se Deus bem. Quiser, vai dar certo. Vai. Não vai antecipar, pelo visto. Não, né? Ó, o presidente que fala isso. Tá, mas eu posso falar com muita tranquilidade que os eventos que o Clube Norte realiza são eventos de primeira grandeza. Sim. Todos eles, Baile da Bahia, tal, enfim, outros eventos também sempre que vêm. Foram, sempre foi uma dedicação muito especial, né? Para oferecer ao público, né, um momento legal, diversão, descontração, não é isso, Dani? É. E o Rock Norte, né, ele veio para coroar essa gama de produções, digamos assim, né, do clube, é isso? Sim. Pode fazer essa leitura? Pode. Acho que foi bem nessa vertente aí, né? A gente imaginava em criar um outro evento para o clube, né? O clube já tem o seu pré-Bahia, tem o Baile da Bahia, que são os eventos grandiosos, mas a gente precisava achar algum outro evento para um outro público. É. E daí acabou nascendo aí a ideia do rock, né? Que é um público fiel também do rock. E a Isabel, um dia, acabou conversando com a gente lá e eu falei, não, vamos fazer. Vamos ver como é que é essa ideia do rock aí. E deu certo. Deu muito. Você tava desconfiado. Eu tava desconfiado. Não era roqueiro de nascença, então eu falei, pô, vamos ver o que, que essa galera aí faz. Se eles fazem um barulho legal mesmo. Cara, e é uma galera muito massa, né? Vamos falar a verdade. Pessoal, o público do rock, além de tudo... a simpatia, a educação, e vai mesmo pra curtir o som. Isso. Você vê que o pessoal vai mesmo
para sentar ali e ver o show e se sente muito bem, né? E o que a gente quer, a diretoria do clube sempre quer, em todos os eventos nossos, é isso, né? Proporcionar essa alegria, proporcionar momentos ali de prazer, né? Sempre evitando qualquer tipo de briga ou outra coisa que possa acontecer num evento que não deixa de correr um risco. É. Mas no rock a gente sempre tá bem tranquilo quanto a isso. Para poder fazer um... É. Muito bem. Como é que foi o baile da Bahia esse ano? Foi bom, graças foi a Deus. Legal. Foi legal. Atingiu os objetivos? Atingiu os objetivos, né? É. Pegamos uma noite bem chuvosa também, que acredito que acabou tirando um pouco daqueles indecisos, né? Que decidem ir no baile de última hora, né? Pegamos, não sei se você lembra, mas foi uma noite que acabou começando uma chuva 9 horas, mas o público já tinha comprado suas mesas e tudo, então foi uma noite bem bacana. Foi bacana, né? E esse ano vamos programar o outro. Ano, 40 anos de Baile da Bahia. 40? 40 anos. Caramba, hein, cara? Quantos anos tem o Clube Norte? Cara, o Clube Norte é desde 60, né? 63, se eu não me engano. 57, algo assim. Eu não lembro de cabeça a inauguração. Eu preciso destacar aqui também que esse ano nós perdemos o seu Valdir Trautmann, né? Pois é. O seu Valdir Trautmann era um baluarte do clube, um baluarte. É isso? Ele foi um dos fundadores do clube, né? É. O Valdir foi um dos fundadores e desde que a gente assumiu a diretoria também, sempre estava ali conosco. Participava, ele dava umas dicas? Participava, toda hora. Ele passava ali, toda hora ele estava ali. Inclusive, de manhã, ele que ia lá apagar as luzes. Então, o seu Valdir foi para nós, acho que para a comunidade em geral, foi uma perca. É. Tremendo. Pro clube também. Ele deixou um legado bacana, deixou, né? Deixou. Muito. Deixou um legado bacana. Muito. Tinha muito carinho pelo seu Valdir, gostava da presença dele, sim, né, Leão? Nossa. Bom papo, né? Bom papo, é um sujeito de alma boa. Sim. É ou não é? Ele é. Que legal, olha, então deixa só registrado, né, esse carinho todo, sim, especial. Nós do clube também. A comunidade cambaraense, sim, tinha com o grande Valdir Trautmann, onde quer que ele esteja. Estou muito certo de que ele está muito feliz em curtir esse momento aqui, fazer com que a gente lembre dele também, sim, tá, sim, com carinho e com admiração. Nossa, com certeza. Verdade. Muito bem, agora é o seguinte, meninos, vocês estão com um evento novo aí para esse final de semana, é isso? Isso, esse final de semana, agora sábado, que é uma outra ideia também nossa, é criar mais um evento de rock, um evento mais... Não sei se posso dizer clássico, um evento mais para ficar dentro do salão mesmo, tentar trazer algo diferente nesse evento. É. E deixar aquela vontade de chegar ao Rock in Norte em agosto. Eu queria que a Isabel falasse sobre isso. Isabel, o que espera desse evento? Eu quero que você fale desse evento pra gente. Olha, esse evento, o nome dele é Rhapsody, né? Que a gente vai trazer pela primeira vez um evento cover, né? Então, a gente foi feito a contratação da banda Comets, né? Que é uma banda de Londrina, que eles são especialistas em tributo ao Queen, tá? E eles vão vir para resgatar os grandes clássicos do Queen e também fazer um bloco com clássicos do rock, né? É um evento mais pop rock, tá? É um evento clássico, né? E, assim, eles são, nossa, fantásticos. O vocalista em si, ele faz todo aquele trabalho na apresentação, a caracterização do personagem, a interpretação do personagem. E, assim, além disso, a voz que ele tem, assim, gente, é de arrepiar. Quem for... depois vai poder dar um feedback pra gente. Com certeza. O timbre vocal dele é muito parecido, tá? É. E ele, assim, ele... Nossa, ele tem... Ele, na verdade, ele é profissional, né? Ele dá aula, né, de canto lá em Londrina. Ele é um cara, vixe, extremamente competente. Não só ele, como os demais integrantes da banda. Como é que você encontrou esse cara? São fantásticos. Como é que foi? Ah, assim, a gente conhece, sim, bastante bandas. E uma vez eu vi eles em Ourinhos, que eles vieram para fazer um projeto do Scorpions. Tá? Aí depois que eles começaram a desenvolver esse trabalho do Queen. Tá? E os caras são muito bons. O dia que eu... Olha... É de arrepiar. Eu fiquei em choque. Muito bem. E qual que é o nome do evento mesmo? É Rhapsody. E por quê? Na verdade, a gente trouxe esse nome já para chamar a respeito do próprio Queen mesmo, né? É. Rhapsody, daí tem tudo a ver com o Freddie Mercury, né? Então, daí com...
idealização deles lá. E você falou há pouco da caracterização. Ele é muito parecido com ele com é Fred parecido Mercury. Fisicamente, e ele faz a caracterização do vestuário também, a interpretação. É. Né? Então, ele tem vários looks que ele usa na apresentação, daquelas roupas clássicas que o Fred Mercury usava nos shows. No Wembley, o grande show do Wembley, né? Sim. Na época. É, não lembro qual ano que foi o Wembley. É, aí tem também dos outros shows mais famosos dele, que ele vai utilizar o mesmo vestuário dos grandes shows do Queen. E esse evento é para quadra ou é para o estúdio? Vai ser pro no salão. Salão. Vai ser salão. No salão. Salão. Uhum. Muito bem. Ingressos estão vendendo já? Já está todo vapor, né? As mesas mesas estão esgotadas há 15 dias. E os ingressos também vão ser meio limitados. É. Já tá no. Já tá indo. Quem quiser vai ter que acelerar o passo. Reserve quanto antes. Você entendeu que a ideia nossa é essa? Deixar esse gostinho também? É. A gente sabe, se a gente abrir. Vai deixar o público bravo também. Não, não vamos deixar. Vai ficar aquela vontade mesmo de. Pô, perdi, não fui. Criar esse negócio do cara. Puta, encambará. Traz coisa legal também. Perdi de ir. Deixei não de ir. Será né? Só a Comets, tá, Robertinho? É. A gente vai ter abertura. Quem a que banda vai? BLK, que é a banda que eu faço parte. BLK? É. Então, BLK é... Sou eu, o Kleber, o Leandro, o Kleber Silva, o Leandro Moreira, o Ayrton também, Silva, e o Maicon Bonazzi. Pô, o Maicon é bom, hein? O Ayrton vai estar também? Vai. O Kleber banda é um monstro, completa. Cara. É. O Kleber é um monstro na guitarra. Vi esse cara tocando, ele é realmente fantástico. Então, queria gente... trazer ele um dia aqui para bater um papo com a gente, sabe? Nossa, ele é fantástico. Um excelente professor. É. É, ele também né, dá aula de violão e guitarra. Sim. Nossa, o cara é fantástico. Vai ter esse show? Vai abrir ou vai nós depois? Nós vamos fazer a abertura do evento, tá? Tá? A gente vai trazer um repertório bem pop, bem legal. Pop rock nacional e internacional. Muito bem, qual o horário? Nós estamos pensando em abrir as portas às 9h30, às 21h30. Evento para velho, hein? É, para a gente poder começar, daí a banda, a BLK, programada para umas 10h30, 22h30, né? É, no máximo. No máximo, uhum. E a principal em torno de meia-noite. Ah, aí é meia-noite eles começam. Que maravilha. São 3 horas de show só deles. Só deles. Eles fazem um bloco com um tributo ao Queen e um outro bloco com rock hits, anos 80. Que sensacional, gente. Imperdível, hein? Não é, olha, não é à toa, não é todo gente, dia. Gente, é imperdível mesmo, viu? Quem já viu ou quem não viu, quando vê essa banda, vão ficar de boca aberta. Eles são muito bons. O que você, Isabel, você com o teu olhar clínico e com o seu bom gosto, que a gente sabe, o que você viu nos caras que você gostaria que a nossa turma prestasse atenção aqui nessa apresentação? Gente, na verdade, até é difícil responder, porque o conjunto em si é perfeito. É. Sabe, tanto o instrumental como o vocalista, eles são de uma competência. Só que assim, o que eu acredito que o pessoal vai ficar mais de boca aberta é com a interpretação e com o timbre vocal do Fabrício, que é o vocalista da banda. É de arrepiar. Quem vê ele no palco interpretando, você vai ter uma sensação assim que você tá assistindo o Queen. Muito bem. Inclusive... É muito legal, fantástico. Inclusive, ele mandou um áudio aqui pra gente, podemos colocar sim, esse áudio opa, no ar, não? Com certeza. Ele faz um convite aqui pra galera de Cambará, tem esse áudio, ele mandou em áudio e vídeo, e tá correndo a cidade, então, se você... Inclusive, tá em todos os grupos de WhatsApp, né? Tá correndo aí no Instagram, enfim... qual que é o nome dele? Fabrício. O Fabrício. Vamos ouvir o Fabrício mandando um recadinho aqui para a comunidade de Cambará. Vai, Fabrício. Fala, galera de Cambará, Paraná. Eu sou o Fabrício Fonseca, vocalista da banda Comets. E neste sábado, dia 11 de fevereiro, nós estaremos aí no Clube Norte com o nosso show especial ao Queen. E depois... grandes clássicos do rock, hard rock, anos 80 e muito mais, beleza? À noite vai ter a abertura da banda BLK. Então é isso, nós temos um encontro marcado neste sábado, dia 11 de fevereiro, no Clube Norte, Cambará, Paraná, banda Comets,
tributo ao Queen. Caramba! É? Caramba, imperdível, hein? Aham. Uhum. Imperdível. Já deu até pra arrepiar, né? Já, gente. Não, você sabe que a gente agora, né, você, só escutando, sem ver, né, a imagem, porque a gente acaba não tá vendo aqui a imagem, aí a gente se associa, associa rápido ele ao Fred. Uhum. Aliás, você assistiu o filme, não? Eu assisti. No filme, o que, que você achou? Ah, eu gostei bastante, assim. É que, na verdade, eu não tenho muito entendimento da história completa, né? Relacionada ao Fred Mercury. Mas eu achei que fez uma boa leitura, assim. Do... Da vida e, né? Da história profissional deles, né? Eu assisti pouco, 6 vezes. É. 6 vezes? Minhas filhas até ficam loucas. Mas o que você tá fazendo? Ah, tô assistindo o filme do Fred. Pô, eu mas não sou roqueiro, hein? Mas é legal. Aliás, a história do Fred Mercury, os livros, que, né, as reportagens... É uma história de... É coisa pra astro mesmo, né? Você pega os caras comuns, moram numa vila comum e, de repente, começa a soltar a voz. Que coisa impressionante. Né? O timbre vocal dele, o alcance vocal dele, masculino, é, assim, totalmente diferenciado. É até difícil. Às vezes, alguém até critica. Mas eu, particularmente, tô falando a minha opinião... Eu nunca encontrei um timbre tão lindo quanto dele, assim. Pra mim, ele é o máximo. É fantástico. É. Você canta alguma música dele? Não? Canto várias. Que música que você canta do Queen? Ah, eu canto várias. Na verdade, eu sou fã desde criança, né? Eu sempre... O Queen, pra mim, sempre foi aquela banda que eu colecionava discos, CDs, desde a infância, né? É. Então, eu gosto muito de cantar. Que você canta? Canta um pedacinho. Ah, a capela. A lá Faustão. A lá Faustão. Quem sabe faz ao vivo. Eu até humilhada agora, depois do ou do Fabrício. Mas você é o nosso furacão, furacão Bel. Vai, Bel. I want to break free. Vai. I want to break free. I want to break free from your lives. You're so sad, satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. Uma salva de palmas, senhoras e senhores. Que legal, meu do céu. É bom, hein? Ah, eu curto. Você manda muito eu bem, curto. Menina. Caramba. Canto todas, acho que deles. Eu sou fã assim, incondicional. Que show, hein? E o teu repertório? O BLK vai se exibir, viu? Também, né? Vai estar top. O que você vai colocar pra turma lá? Na verdade, vai ser um misto de pop rock, nacional, internacional, retrô. É. Então, a gente vai ter de Roy Orbison a Cássia Eller. Tá vendo? E você aí, vai perder ou não? Tá de fora. É nesse final de semana, a partir das 9 da noite. Clebão tá com sangue nos olhos lá, hein? Clebão, um abraço pro Clebão. Aliás, vocês poderiam vir aqui um dia, né? O trio, vamos, né? Vamos sim, a gente vem. O trio vir aqui pra cantar pra gente, pô. Vamos marcar, com certeza. Que legal. Olha, vamos, vocês ficam marcar mais um pouquinho. Eu preciso chamar o nosso apoiador. O Sicredi tá aqui. É um grande parceiro nosso. Tá sempre presente. Eu quero fechar esse bloco aqui agradecendo a nossa cooperativa e dizer que o Sicredi tá com essa promoção muito legal, que é a promoção do para quem é associado, obviamente, que é a promoção do Campeonato Paulista. Você entra, você sendo associado, você entra no aplicativo, inscreve-se lá direitinho, segue o passo a passo, dar o seu palpite. Você também utiliza os produtos e serviços da nossa cooperativa, acumula pontos e, claro, você pode ganhar muita coisa legal. Então, você está esperando o quê? Vá para o Sicredi, você também. Sicredi, gente que coopera, cresce. Ficou com a gente este primeiro bloco aqui com a Isabel Pucci e com o meu amigo, o Dani Romano. Isso aí. Muito bem, não saia daí, a gente volta já. O Campeonato de Futebol Paulistão Sicredi 2023 vai começar. E torcer junto com o Sicredi pode te render muitos prêmios. Começou a promoção Palpite Premiado Paulistão Sicredi 2023. Chute o resultado dos jogos, acumule pontos e seja o artilheiro dos palpites para ganhar os melhores prêmios. Acesse palpitepremiadosicredi.com.br e cadastre-se. Saiba mais pelo WhatsApp Sicredi 51 3358 4770. Olá,
Eu sou Ieda Maria Teixeira Figueiredo. Eu estou aqui no Circulando Play, a Rádio Rock de Cambará. Quer aprender inglês e viajar para onde quiser? A Wizard atendeu os seus desejos. Ao visitar uma de nossas unidades, você concorre a uma viagem internacional. E tem mais! Ao fazer a matrícula, você ganha um voucher de R$500 de desconto em viagens. Além de ter mais chances de concorrer a sorteios. Visite uma unidade Wizard agora mesmo e aproveite! Para mais informações, confira o regulamento. Person. Senhoras e senhores, você que está chegando agora aqui neste programa, eu estou aqui na presença encantadora de Isabel Pucci e do meu amigo Dani, o Dani lá, que é o presidente, Dani Romano, que é presidente do Clube Norte de Cambará, que neste final de semana está trazendo um grande evento aqui para a nossa cidade. Você, se não comprou o ingresso, corra, porque já, eu estou sabendo que já está acabando, né? Corre, que já está nos finalmente, gente. A procura está bem grande. É pra, a ideia justamente de vocês é fazer um evento com casa cheia, legal, mas com aquele espação gostoso para a turma confortável. Isso, dentro do salão. É uma proposta legal, viu, Dani? Parabéns, viu? Parabéns, porque geralmente a gente pensa em lotar. E é bacana o salão, né? Resgata a questão do evento retrô. É. Nossa, muito legal. E a gente vai ter todos os públicos, pessoas mais velhas a jovens. Tem muitos jovens que também vão participar, crianças também. Eu estarei lá, eu sou jovenzinho. Que os pais vão levar, sabe? Que a gente lembra, né, lá no Rock Norte, você estava presente, lá, né? Caramba. Que bacana. A turminha. Que foi. A turminha subiu no palco. A turminha curtindo um especial... rock clássico. Foi fantástico, eu né? Você chegou a ver, eu fiz um especial, publiquei aqui no rádio. Com uma molecada cantando em cima. Na primeira música da Hot Rocks, né? Foi. Curtindo um Van Halen. Puta, que turma aquela do Hot Rocks, hein? Nossa, eles são fantásticos. A outra banda também. O Kleber Kashima é um cara que, falar pra você, ele é um pioneiro da guitarra no Brasil, né? Caramba. Ele é um dos nomes da guitarra no exterior. Então, cara, não, Rock Rocks, que falar, né? Quem sabe a gente não traria eles de volta, né, cara? Dá pra ter uma segunda dose. Eles ficaram doidos, né? Nossa, eles adoraram. O vocalista Marcelo ficou louco. Eles amaram, tá? Vou te contar uma do vocalista daquele dia. É. Que ele tinha, é lógico. Toda a banda tem um contrato de horário. Sim. É. Mas ele ficou tão encantado, isso não é mentira. Ele desceu do palco e eu tava ali curtindo o show. Falei, Daniel, tem que cantar até que hora? Eu falei, cara, não lembro, mas já tá estourando. Ele falou, não, cara, eu preciso de 10 minutos pra tomar uma cerveja. Eu quero voltar aqui, eu quero ficar mais uns 40 minutos cantando. Caramba. Falei, meu, beleza, meto o pau. Foi. Que show. Incrível. Ele achou ele pegava massa. O microfone, ele foi lá no meio do camarote. Eu quase vi, matou tava lá, o Caveiro pô. E o Gil do Coração. É, foi lá, rodopiando no salão, na quadra toda. Gente, que energia que foi. Aquele evento foi demais. Nossa. O público gostou, quem sabe? Foi demais. Nossa, tenta trazer de novo, hein? Demais. Pô, caramba. Já tem data o Rock Norte? 12 de agosto. Sempre, né? Sempre aquela data especial. Do Dia dos Pais. Isso. Que é uma data especial para o teu velho também. Meu velho. É, não podemos nunca esquecer. Meu pequeno grande Elinho. Você sabe que uma das homenagens mais bacanas, assim, que eu escutei. Eu tenho anos de rádio, já vi muita coisa, muitas histórias. Mas a tua, quando você contou aqui, falou, não, eu quero fazer pro meu velho, porque ele gostava do bom cara, velho, rock foi and roll. Ele que me ensinou a curtir música. É. Desde criança, a gente tinha um radinho, na época que começou a ter rádio no carro, né, que nossa, né, sim. Rádio no carro, a gente ia passear pra curtir rock and roll. E um dos grandes nomes eram Stones, Rolling Stones, massa. A gente curtia junto e, nossa, era aquele momento nosso. E acabou que me transformou, assim, trouxe toda aquela paixão. Eu sempre gostei muito de música. Tanto é que comecei a tocar pra fora, em evento, com 13 anos de idade. Ele me acompanhava, me levava pra cantar em casamento, cantar em eventos com 13 anos. Vou show. Fazer 40. Show. Entendeu? Então, assim, é uma história que não tem como, faz parte... E, tá vem cá, e quando você tá no palco e cantando um clássico que você sabe que era uma música que tava na playlist dele, como é que é? Eu não perguntei isso cara, pra você ainda. Inclusive, meu irmão vai estar nesse evento. É. E é pra gente toca, viu? Porque as músicas do Creedence que a gente vai apresentar no show são as preferidas dele.
Inclusive, acho que nós vamos... Para amanhã, você fala? Ou para o Rock Norte, ou não, Creedence? Não, a Creedence é para esse evento de sábado. Para agora, para amanhã que eu falo? Amanhã, eu tô achando que hoje é sexta. Ah, para sábado agora? Sim. Ah, que bacana. É muito legal. É, assim, dá um sentimento muito bom, né? É, emociona, mas é gostoso. É. A gente tem que relembrar com carinho, com amor, né? O que viveu e... Felizmente, nem tudo sai como a gente quer, né? Mas a gente tem que seguir em frente. Muito bem. E por falar em evento de amanhã, de sábado, perdão, né? É, tem uma coisa também que o clube sempre tratou com muita atenção, que é serviço de bar, essas coisas todas e tal. Como é que vai ser esse ano, o Daniel? Vamos continuar com a mesma maneira, a mesma mentalidade. O bar continua a cargo do Clube Norte. Então a gente vai tentar sempre estar trabalhando para que as pessoas se sintam à vontade ali no nosso bar. Esse evento a gente vai ter ali também salgados, que é parte do Matheus Schiavo, nosso chefe lá. Então a gente fica nessa tranquilidade. O pessoal quiser ir lá comer um salgadinho, comer umas porções dele lá, vai ter lá na hora. Tá? E vamos estar trabalhando aí com as cervejas, uísques, vodka, de sempre, né? Diferencial do rock é que a gente consegue trabalhar com a Heineken de garrafa. Boa! De long neck, né? Esse é o diferencial do rock. As garrafas vão pro lixo depois de serem usadas. Então, a gente consegue no público do rock ter esse diferencial, né? E o público do rock, os metaleiros, os caras com a lingona de fora, que nós estamos... Doido! Tudo gente da... Gente do bem, né? Nossa, o pessoal vai curtir o som, né? Se empolga com as músicas, entra no clima literalmente. Fantástico, é uma delícia. Que maravilha. Portanto, gente, olha, é nesse final de semana. Se você comprou, comprou. Se não comprou, corra, porque tá acabando. Onde que tá os ingressos para venda? Estamos na Secretaria do Clube e na Padaria Superpão. Dois pontos. Acabou. Na hora vai ser difícil, né? Cara, vai ser difícil. Isso é bom. A gente até gostaria, mas é igual eu falei pra você. A gente quer deixar realmente dentro do salão. Também mostrar pro pessoal que o salão foi reformado, né? O Matheus também tá lá num empenho grande dentro do salão para promover eventos. Ai, tá lindo. Trazer hein, de volta, né? Os aluguéis ali do salão, para ter as festas de aniversário. Então a gente também, o Matheus se empenhou bastante ali dentro do salão, né? Colocou os panos lá, as cortinas, deixou tudo bem decorado. Então a gente também quer mostrar isso pro pessoal de Cambará, que o salão do clube é histórico, né? Então... Muito bem. O Daniel, o primeiro evento do ano, né? Primeiro evento do ano. Do ano. Começando pra abrir já o calendário. O que nós temos além desse evento? Tem o Rock Norte, que é em agosto? Tem o Rock Norte em agosto. Tem alguma coisa antes disso? Então, nós estamos aí programando como nós gostamos de lançar as coisas no clube. É. E estamos caçando um outro público. E tem um pessoal pedindo bastante pra gente poder fazer uma roda de pagode. Um sambinha e um pagode. É bom. Então, até na última reunião, a gente começou a formalizar isso para que a gente tente fazer aí, acho que em maio, um pagode, trazer uma bandinha de pagode e poder trazer esse público pro pagode também para dentro do clube. Muito aí bem. Aí a gente deixaria um leque massa. Aí o Rock Norte em agosto, pré-Bahia... Sempre ali em outubro, setembro, para a escolha da Miss. E em dezembro, nosso baile da Bahia, que esse ano, 40 anos, vai prometer. Você tem, já tem alguma previsão que você possa antecipar para a gente? 40 anos a gente já sabe, mas... Do baile da Bahia, a coisa boa vem por aí. Atração, tem alguma coisa já? A coisa boa vem por aí. O pessoal vem apresentar umas propostas para a gente aí. A gente está estudando bem, com bastante carinho, né? Para a gente tentar fazer um evento... Digno dos 40 anos, mas digno de Bahia também, digno de Cambará também, né? Então a gente quer fazer, graças a Deus o público está retornando, sim, sabe? Está prestigiando bem, a gente não tem tido esse tipo de problema, mas a gente quer que o povo cambaraense prestigie mesmo. Não é fácil você fazer o evento. Claro que não. O Baile da Bahia é um evento grandioso, o custo dele é muito grande, né? Se eu for comparar para você aqui, esse evento do rock vai dar mais lucro que um Baile da Bahia. Pra gente ter uma proporção. Ideia. Na proporção. Mas não, é um tipo de evento que não pode parar. E esse ano a gente quer deixar ele com mais pompa ainda, com mais
belezura possível. Tá, o povo curtir. Eu sei que o papo é pra gente falar do evento de sábado, que tem tudo a ver. E o clube, a frequência, a turma, os associados? Graças a Deus tivemos um aumento significativo até esse ano, uma procura bacana, né? Ganhamos aí cerca de mais 32 famílias aí. Legal, isso é então, bom. Então, o público, a frequência tá legal. Sábado e domingo lá no clube tá maravilhoso. Legal. Também temos lá o nosso bar, né? Por conta do funcionário da Isabela que tá lá, a Kátia, né? Hoje o seu Ney também na manutenção. Uhum. Fizemos toda uma pintura dos banheiros. Boa. Masculino e feminino, que tava meio decaído lá. Demos um up lá também. Estamos tentando fazer toda a manutenção do clube para deixar sempre mais bacaninha possível, um ambiente agradável. Calendário esportivo tem alguma coisa? Calendário esportivo lá no clube a gente tem a Dani Gol, né? É. Tem a escolinha lá, que é terceirizado, né? Tá mas bem, tá lá, graças tá a Deus. Estamos bem, voltamos com tudo também esse ano, graças a Deus. E a gente tem já programado um torneio de futebol, que o pessoal tá ali brincando legal, futebol, então eles legal. Vão fazer o torneio de futebol. Já fez o ano passado, deu bacana. Eu acredito que agora vai pular o carnaval, eu acho que no próximo final de semana. Eles estão se organizando lá e a gente sempre está lá de portas abertas para trazer. Carnaval tem alguma coisa? Vai fazer alguma coisa ou não? Cara, carnaval ficou um troço meio difícil de fazer, né? É. Porque hoje, eu sempre falo, abriu-se e criou muito rancho, né? Então o pessoal procura sair mesmo da cidade, né? Sim. Então ficou uma complicado, pena, né? É uma pena, era uma delícia. Os matinês, a turma do Lança Perfume, né? Tudo, lógico, isso aí não podia faltar. É. Mas hoje ficou complicado de você fazer claro. O carnaval, eu gostaria de fazer, pelo menos uma noite. Mas assim, o pessoal sai muito, né? Viaja, praia, as coisas ficam muito acessíveis a esse ponto, antigamente não tinha, né? Legal. Ô Dani, você tá na presidência há quanto tempo? Eu, de presidente, eu vou pro segundo ano. Segundo ano. Segundo ano. Já eu teve estou há quatro anos. Eu fiquei 4 anos como tesoureiro, né? O Fausto de presidente. Nós estamos há 6 anos na diretoria, com essa composição da diretoria. Maravilha. E o Reinaldo? O Reinaldo está próximo. O Reinaldo de um presidente, quando que acaba? É de 2 em 2 anos. Mas pode ir para reeleição. Pode reeleger. Que é o que deve acontecer naturalmente, né? Não, vamos lá. Isabel, abri uma chapa lá para disputar. Não, de jeito nenhum. Vamos lá. Oh, é um troço que dá trabalho. A gente gosta, mas dá trabalho. Eu sei. Já estamos há 6 anos lá nessa briga. Olha, eu mais, sei... Eu mais sei, dois é provável. Eu sei que eu não posso segurar muito vocês. Eu sei que você tem horário também. Isso. Eu queria muito agradecer a tua presença aqui. Você tem que vir mais vezes. A Isabel já é sócia aqui do nosso programa. E é sempre uma honra, é sempre uma alegria ter você aqui, viu, Isabel? Nossa, eu que agradeço o carinho. Sua as energia. Portas abertas pra gente, nossa. É. Obrigado mesmo. Eu que agradeço. Então eu desejo muito sucesso. A gente se vê lá. Vamos se ver. Esperando você lá. Nesse evento de sábado. Lá. Sábado. A partir das 10 horas, né? Já vai estar aberto, então só reforçando. É. Abertura às 9h30, né? A gente pede pro pessoal se antecipar, tá chegando, porque no máximo entre 22h e 15 já inicia o primeiro show. Uhum. Pra não atrasar, que é a banda BLK. Porque, embora o Queen é sensacional, a BLK já vale o ingresso. Nossa, super. Eu sou suspeita, né? Mas. Não, vocês são muito bons. É muito bom ver você em ação. Aliás, você se transforma. Sabia, não? Sim. Eu tenho algumas imagens suas no palco. Eu falei, nossa, como... É franzina. Você olha pra Isabela, é franzinzinha, assim. Ela vira um... Vira um monstro. Né? Eu falei, caramba, que legal. Muito bom. Então, ó, tem um repertório muito bacana que a Isabel e os seus comparsas... Especial. A Isabel e os seus comparsas apresentarão ao grande público neste final de semana, esse sábado, lá no Clube Norte. É imperdível. Pra gente... Alguém especial para agradecer? Quem? Cara, eu só tenho a agradecer a todos da diretoria que compra essa ideia, né? Sim. A minha esposa que aguenta minhas loucuras, porque daí eu sumo, né, uns dias, daí ela fica louca, né? Principalmente no dia do evento, né? Mas acho que a diretoria em si, agradecer a Isabel pela parceria de sempre no Rock, o clube só tem a agradecer. Eu tenho que agradecer o clube por aceitar a ideia e trazer, né, esses eventos também voltados ao nosso público do Rock. Que, nossa, só tem a agradecer mesmo a abertura, né? Que para nós é, vixe Maria, uma alegria enorme ter essa... Muito bem, muito bem. Senhoras e senhores, falei aqui com essa dupla sensacional
que é a Isabel, minha querida amiga Isabel, e o meu amigo aqui, o Daniel Romano, ele presidente do Clube Norte, que neste final de semana... Ô Isabel, qual é o nome do evento mesmo? Rapzode. Rapzode, que vai trazer nada mais, nada menos do que o Queen para Cambará. Uhum. Vale a pena você participar. E para a gente finalizar esse papo, claro, ela vai cantar um pedacinho para a gente. Ai, meu Deus do céu! Mais uma. Quem sabe faz ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Ai, ele coloca em cada presepada. Mais uma de Queen. Nossa, mais uma de Queen. Mais uma. Só um trechinho. Ai, meu Deus do céu. Só um trechinho. Enquanto isso, eu vou falando do Sicredi aqui para você, que é o nosso apoiador, né? O Sicredi que... apoiou esse bloco do nosso programa, que teve a presença importante aqui de Isabel Pucci e do meu amigo Daniel Romano. Convido você sempre para ir para o Sicredi, para que você conheça os produtos e serviços da nossa cooperativa. É legal. E outra coisa, tem promoção, tem uma série de coisas lá. Vá para o Sicredi você também, dê início aí na sua vida financeira, né? Dá um up na sua vida financeira, com o Sicredi. Educação financeira. Você precisa saber um pouquinho mais sobre isso. Quer saber mais? Vai pro Sicredi, vai lá, converse com a nossa turma lá. Se você estiver ouvindo aqui em Cambará, vai aqui em Cambará. Se você estiver ouvindo na região, vá pro Sicredi mais próximo aí de você e informe-se. Diga assim, olha, eu quero dar um upgrade na minha vida financeira. Beleza? Sicredi, gente que coopera, filho. Gente que coopera, cresce. Senhoras e senhores, as presepadas. Isabel Pucci. Quem não lembra dessa, ó? Cante, encante. Vamos pro refrão direto. All we hear is Radio Gaga, Radio Google, Radio Gaga. All we hear is Radio Gaga, Radio Blá Blá, Radio What's New. Someone still love you. Uma salva de palmas, senhoras e senhores! Ó, obrigado. Valeu, Albertinho, brigadão. Valeu. Um grande abraço. Obrigado, Dani. Obrigado, pessoal. Agradeço. Sucesso pra vocês. Guardamos lá. Você lá, hein? Nós estaremos lá, com certeza. Gente! Arrepiou, você viu? Arrepiou. Gente, eu conversei aqui com a Isabel Pucci e o Daniel Romano, sensacional, presidente do Clube Norte. Gente, sábado, não perca, ingressos estão à venda, ainda tem. Ainda. No Padaria Superpão. Superpão e Secretaria. E Secretaria do Clube, não perca, tá bom? Gente, eu fico por aqui, obrigado pelo carinho, não saia daí, a gente volta já. Tchau!